Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Um lugar hiper mega pancada que eu já gravei muitas vezes aqui. Para quem está chegando aqui no canal, pessoal, tá? A história de quando eu comecei a gravar aqui neste lugar, certo? É que... Cara, vocês escutaram isso, cara? Espero que a câmera tenha pego. Deixa eu ajeitar todas as lanternas aqui. Tô usando uma de teste, uma de peito. Que isso, cara? Que barulho. Eu tenho certeza, eu tenho quase certeza que a câmera pegou. Cara, foi uma pancada aqui, ó. Até o cachorro tá meio estranho ali, ó. São muitos animais aqui que não haviam no local e hoje sim, porque pessoas acabam deixando aqui. Para quem tá chegando no canal aqui, pessoal, há muito tempo atrás, aqui era cheio de pneu, certo? Onde tiveram as manifestações no começo, certo? E aqui, pessoal, é o seguinte, quando eu vim gravar aqui, que eu peguei informação do local, diziam escutar uma voz de uma moça aqui no local, certo? E é por isso que eu vim gravar aqui. Aliás, cara, olha isso. É sinistro, né? E tem ali, ó. Eu só não entrei lá, pessoal. Geralmente eu entro por lá. Eu só não entrei porque eu escutei algo aqui, ó. Esse teto, você é louco, é um lugar bem antigo. Cara, sem dúvida que me dá arrepio, pessoal. Escuta, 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 escuta isso, cara, você é louco? Minha vontade, pessoal, deixa eu explicar pra vocês, cara. É tá vindo gravar aqui durante o dia pra mostrar pra vocês também durante o dia, tá? E adquiri um drone. Cara, eu tava vendo aí uns drones aí um pouco melhorzinhos, tá? Que o drone que eu tenho ali, ele é muito simples, complicado, mas se tiver condições aí, quem puder tá ajudando aí, adquirir um drone, certo?
Cara, tava vendo uns drones aí, tem uns drones até não muito caro que dá pra tá filmando. Eu mostrar que o local ia ficar muito bacana durante o dia aqui, ok, pessoal? Cara, e a pancada aqui foi. Deixa eu vir até o final aqui. Aí é alto aqui, hein? Já filmei tudo aqui, tá? Deixa essa câmera aqui. Isso, deixa eu ver se a lanterna tá pegando lá. Tudo isso já foi filmado aqui. Aliás, nesse mato alto aí, ó. Deve ter uns 3 metros ou mais de altura. Ali tem uma quadra. Que hoje não dá mais pra ver, tá tudo no mato. Eu peço licença aqui do local. Cara, é a primeira vez que eu vim filmar aqui, pessoal, que eu acabo entrando por esse lado. Já vim filmar aqui em noites de chuva. Cara, panca. Opa! Ah, parece ter visto algo ali, ó. Aqui a temperatura é totalmente diferenciada aqui. Ligando a lanterna de peito aqui. Tem essa vela aqui de duas pontas. Ok? Deixa a câmera focar. Ah, isso. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada. Cara, infelizmente, cara, não vou ficar vacilando com a abelha Europa aqui não. Que não é legal, certo? Uma abelha Europa bem aqui embaixo, cara. Não é legal. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares como esse. Entre em comunicação comigo, espírito. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. É impressionante, não é? Uma lanterna de testa aqui que tá escorrendo na testa, pessoal. A temperatura aqui é muito diferenciada. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço mentalmente.
Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, cê é louco. Olha aqui, cara. Cê é louco. Arrepiado, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso. Olha isso aqui enrugado, ó. Olha isso. Olha isso enrugado aqui, pessoal. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Minha cabeça tá doendo bastante agora. Você é louco? E olha isso, para você ter uma ideia, onde foi parar o pino ali, pessoal? Olha isso. Olha isso, onde foi parar o pino ali, ó. É impressionante ou não é? Você é louco? Thank you.
minha nossa. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Opa, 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 opa. Cara, vocês viram esse colchão aqui arrastando? Vocês viram isso aqui arrastando? Impressionante! Oh, opa! Cara! Sentimento aqui, pessoal. Arrumar aqui a lanterna de peito. Ela já tá pegando fogo aqui, ó. Cara, que susto! Achei que tinha dado de frente aqui com algo. Por que da vossa presença aqui nesse local? Algo te prende aqui? Poxa, e esses animais aqui ainda, pessoal? Ai, minha nossa. Opa. Escuta. Escuta isso, escuta isso, escuta isso. Escuta isso, escuta. Escuta. Cara, você é louco?
Opa! Escuta. Cara, cê é louco, cara, cê é louco. Ai, minha nossa, me arrepio inteiro, pessoal. Oh, cara, nem entrei aqui, ó. Cê é louco, tem um cachorro enorme ali, pessoal. Não vou arriscar. Opa. Cara, tem um cachorro enorme ali, não vou arriscar. Correia, deixa ele quieto lá. Certo, cê é louco? Cara, ele tá fungando ali, ó. E olha o estilo desse gato. Normal não tá, tá vendo? Olha o jeito que ele tá. Olha isso. Cara, cê é louco? Calma aí, pessoal. Deixa eu garantir que essa câmera tá filmando aqui, que não tá desfocando. Eu vou estar entrando aqui, fazendo, encerrando o vídeo, tá, pessoal? Porque minha cabeça tá doendo muito. Toma cuidado aqui no chão, porque aqui tem uns buracos aqui, ó, que era de esgoto, certo? E o mato, ó como é que ele cobre, ó. Não é legal, ó aqui onde tem um buraco aqui, ó. Isso aqui é um buraco, ó. Se pisar aqui, desce. Tá, ó. Tem um buraco aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, eu vou ter que passar por cima aqui. Olha isso, ó. Tá vendo? Eu vou ter que pisar aqui pra frente, ó. Tudo isso é buraco, ó. Eu peço licença aqui do local, ó. Uma lanterna de testa aqui que vem soltando na. Enroscando tudo. A última vez que eu estive aqui, pessoal, eu tive umas comunicações aqui que foi a... Cara do céu, pessoal, algo andando aqui próximo aqui, ó. Escuta isso. Escuta. Olha isso, pessoal. Aí, ó. Tá aqui, ó. Olha isso. Tá enrugado o couro. Até minhas canelas. Escuta. Vocês estão escutando isso? Eu tenho certeza que a câmera tá pegando. Você é louco. Eu sei que voz tá aqui. Ah.
Se comunique comigo, eu peço. Estão escutando, pessoal? Impressionante. Escuta isso. Opa, opa, opa. Olha isso, olha isso, pessoal. Apareça pra mim, eu peço. É isso aí, tá feito. Cara, cê é louco? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco? Pra mim deu, pessoal. Os pedaços retornarão.